limousine. Maybe it's the gooey, maybe it's the nicotine. Maybe she's a dancer, maybe she's a beauty queen. Sliding out of play, and there was no one else with me, so I just, he's turned his back, I've just thrown it onto his backside, I think. Ah ça c'est cool. La team S3 qui veut pas s'arrêter non plus. Tu seras là aux prochains événements aussi. Je sais pas ce que tu as, nous on est pas réunis. Elle le fait danser. Sors, cours. Elle a la sortie sur la gauche, vas-y. She ain't got no money in the bank. Mas o que era para ser um belo espetáculo foi manchado pela violência. Deu tempo de dar dois. Não é uma vítima. E é o Edelson.
empurrão, Falcão, na sequência. No campo de defesa, hein, Falcão? Ele dá aquele sorrisinho maroto. E quem sabe que fez arte. Um pra dançar. Aí vai outro. Aproveita, já toma mais um. E de novo. É onde, Adelson? Ele tenta segurar, mas já é. All my diamonds shine, 'cause they really shine.